Uma pergunta. Por que o Mario pequeno é melhor nas fases aquáticas? Porque existem pessoas que fazem gameplays de Super Mario Bros. Em desafio jogando Super Mario Bros. Não! Porque ele é o marinho. Capa, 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 capa. Já vi que as piadas do tio do pavê estão cada vez mais ruins que o Ronaldo. 64.